aventura de amiga em amiga no país da igualdade. Neste país, os meninos e meninas procuram criar amizades entre si, mesmo sendo todos diferentes uns dos outros. Vou explicar-vos como é que eles fazem para serem bons amigos e amigas. Amiga é uma boa amiga e é uma menina muito tranquila, mas está sempre pronta para ajudar quando as pessoas precisam. Gosta tanto de brincar com rapazes ou com raparigas. Podemos dizer que a amiga é uma boa amiga. O amigo é um bocado mais preguiçoso e podia tirar melhores notas. No entanto, é muito arrumadinho. Quando alguém se mete com ele, fica muito nervoso e zangado. Mas na maior parte das vezes, o amigo preocupa-se com os seus amigos. O amigo também é um bom amigo. No país da igualdade, há também outros habitantes por ver se conseguem dominar amiga e amigo. Uns fazem com que outros sejam melhores amigos. Os outros fazem com que eles se portem mal. Feitas as apresentações, vamos contar-vos como é que comigo e amiga fazem para ser melhores amigos. A comunicação serve para que os amigos alguns possam trocar ideias, sentimentos e experiências. Quando o amigo e a amiga querem conversar, aparece o nosso amigo Tagarela, que tem a função de ajudar. Eu sou o Tagarela e todos os habitantes gostam muito de mim. Faço com que os habitantes falem uns com os outros, porque sem falar, ninguém se entende. Eu acho que é importante que eles sejam capazes de ouvir e prestar atenção. Só assim vai haver igualdade na comunicação. Já repararam que eu tenho muito trabalho e às vezes aparece lá de boca para me interromper. E há brincos amigualdinhos a discutir. E sabem como? Faz com que algumas crianças não deixem a gente por falar. Faz com que elas fiquem zangadas e chamem não de marchar juntas quando não estão de acordo. E também gosto de criar grandes problemas ao amigo. Cuca, acabei de regressar de férias e tenho muito contar. Cuca, agora que o amigo te vai contar as suas aventuras, tens de estar atento. Conta, conta, estou muito curioso para saber as suas aventuras. Eu estava com o meu pai na praia e fomos surfar. As ondas estavam gigantes e fizemos saltos por trás. Mas se não tivesse uma experiência assustadora? Claro que não, tinha o meu pai e a minha beira para me ajudar. Não é já comigo que está a dizer e atrapalha. Eu não me interesso nada que estás a dizer-me. Ei, porquê é que não estás a prestar atenção às minhas aventuras brutais? Para tudo que o bate-boca te atrapalhe, deixo-te aqui um conselho. Se queremos conversar, devemos também pensar nas outras pessoas, saber ouvir e respeitar as opiniões deles. Por isso, conta ao parceiro bate-boca e esforça-te para mandá-lo embora. Se assim o fizeres, vais conseguir fazer com que o país da igualdade soluções diferentes para cada problema. Ou não sei, mas como que os amigos percam muito tempo e não há nenhuma solução para nada. Cuca, nunca faz nada de jeito, és mesmo chato. Estás sempre a deitar no baixo, deixa-me triste. Amiga, tens de falar com a professora sobre este comportamento do Becas. Mas, falaste que as pessoas não te vão chamar de queixinhas?
Mais vale ser chamada Caixinhas do que o Luca ficar a sofrer. Lembra que sempre para resolver um problema ou tomar uma decisão, é importante pensar no que acontecerá se tomares cada uma das hipóteses. Assim será mais fácil. Experimenta. E o passo mal são os dois habitantes mais ativos do país da igualdade, pois estes dois influenciam enquanto meninos e meninas entram em discussões. O passo bem faz com que os amigualdinhos resolvam os problemas entre si, e o passo mal faz com que se esqueçam de pedir desculpa sabendo que erraram. Tito, é assim que resolve as coisas. Achas mesmo que é assim que resolve os problemas? Só conversar. Tito, podias pedir desculpa ao amigo? Desculpa, amigo, não volta a acontecer. Não tem mal. Respeite as outras pessoas para que elas te respeitem a ti. Uma boa maneira de fazer isso é o que o outro ou outra colega tem para te dizer. O dá faz com que ponha no lugar uns e os outros. Então, amigo, estás bem? Nem por isso, me aguento no joelho e não posso brincar lá fora. Amiga, imagina como é triste ficar sozinho no recreio. Fica com ele. Brinca com ele. Fica na vida. Amigo, vou ficar contigo a jogar as cartas. Amiga, as cartas são tuas, eu vou estragá-las. Tira-lhe a mão e chateia-te com ele. Dá cá as cartas. Quando convives com os teus amiguinhos, deves procurar pôr-te no lugar deles, pois só assim conseguirás compreendê-los verdadeiramente e desta forma conseguirás manter novas amizades. No país também temos o igual e o desigual. O desigual tem umas ideias antiquadas e o igual acha essas ideias um disparate e fora de moda. Para mim, só os rapazes podem jogar futebol e brincarem com carrinhos e só as raparigas brincarem nas casinhas e usarem cor-de-rosa. Mas não pode ser assim. Todos têm o direito de escolherem o que querem fazer, sejam rapazes ou raparigas. Os rapazes são sempre mais fortes e nunca choram. Há rapazes mais fortes e outros mais fracos, como há raparigas. E chorar nunca fez mal a ninguém. Limpar a casa é coisa para a mulher. Limpar a casa é tarefa de todos. Todos moram nela e têm o direito de mantê-la limpa e arrumada. Os rapazes jogam à bola e as raparigas brincam com bonecas. Rapazes escolhem o que querem e raparigas igual. Lembra-te que cada um de nós é sempre outro, mas tem igual valor, seja rapaz ou rapariga. Pois a igualdade pode ser o teu país, para isso basta seguir os bons conceitos e tens de ser forte para resistir aos seus maus.
amizade cresce no país que tu habitas.